Você fica calado, rapaz, que o tatu tá passando aí, rapaz. Fica calado que o tatu tá passando. Isso que nós não pode perder não, senão nós perde a janta, rapaz. Entendeu? Rapaz, e aquele escavator numa brigadora por causa do tatu. Ei, rapaz, o tatu. Aí se expor, você fica calado, ué, e parece que rolou um negócio de tiro. Ué, e caiu o tatu bem aqui. Agora é o seguinte, rapaz, eu posso até dormir com fome, mas você também vai dormir com os couro quente, cabaça. Peguei, eu vou levar pra casa, eu vou comer um ensopado de tatu.